cage of bones for flight. Este teu número para mim surpreendeu-me muito da primeira vez e continua a surpreender-me hoje. Acho que é muito bonito, realmente a tua coreografia é muito bem pensada, passas a mensagem. Tivemos um bocadinho mais de tensão e de risco agora, que eu achei que para mim foi melhor. Rita, eu acho que há algo em ti que cativa, que hipnotiza na forma como tu te mexes, na forma como tu controlas os movimentos. Tudo isso faz com que nós viajemos contigo a um universo diferente. Há algo muito mágico naquilo que tu fazes. Senti-te mais segura, senti menos nervos. Estás de parabéns. Obrigada. Rita, gosto do detalhe daquele dos papéis na meia. É essas coisas que eu gosto. Esses elementos é que dão magia, dão continuidade e fazem um número que sempre surpreendente. Era uma pena, obrigada. Era uma pena tu não passares, mas... Obrigada. Eu, de facto, achei a primeira atuação tua surpreendente. Acho que esta vem no seguimento dessa. Fica sempre a ideia de que esse aro, há possibilidades de fazer coisas aí que tu ainda não exploraste ou que não quiseste mostrar. Fica sempre um bocadinho a sensação de que ficaste aquém daquilo que podes fazer. Obrigada. Obrigada, Rita. Obrigada. Senti que correu bem, senti-me mais segura, senti-me melhor e senti que as críticas são mais construtivas. Uh-huh. Sim. E achas que um dos lugares, porque são poucos, que restam nas galas em direto, te pertence? Vamos ver. Espero que sim. Gostava de continuar a contar esta história. É? Estás confiante? Sim. Espero ter conseguido conquistar o meu lugar.